Pessoal, eu sou o Sandro Gabi Motos, essa aqui é a minha Gabi. Tem a outra que tá lá na sala, são as minhas duas Gabi, por isso que é Sandro Gabi Motos. E eu tava vendo, dando uma passada no grupo do WhatsApp Técnicos em Motos, e um colega nosso postou lá um vídeo lá que eu queria compartilhar com a galera aí. Já dei até umas boas risadas pelo modo que o colega tá falando lá sobre uma moto, sobre uma determinada moto. E isso serve de exemplo para todos vocês. Vamos dizer assim, para fazermos uma revisão, não, uma supervisão em todo o motor, para ver se não tem nada solto, se não é algum parafuso do chassi que é agregado ao motor, ou interligado a ele que está frouxo, que possa causar algum barulho estranho e possa nos causar transtornos contínuos e grande dor de cabeça e trabalho desnecessário. Espero que vocês curtam aí, pessoal, e aprendam aí. Tamo junto, é nóis. Achei, minha filha? Barulhinho aí, ó. Barulhinho gostoso aí, ó. Vocês falaram aí que o capeta não existe, ó, olha ele aqui onde ele tá. Ó. Desmontemos o motor inteirinho 3 vezes. Caçando a porra do barulho. Deita ela pra lá. Satanás na moeda de 25 centavos. Olha lá. Vai não, onde que ela entrou? Vizinha 110 aí, ó. Agora vamos desligar aqui. Pra vocês verem o capeta. Aí. Tá até gasto, ó. Aí você funciona de novo. A moto. Toma pra todo lado. Aí, ó. O remédio. Aqui, ó. Olha aí. 25 centavos caro no mundo. Coloca lá. Olha lá. Vai voltar de novo lá. Olha lá. Para. Aí deita a moto pro lado direito.